Mais l'hôpital construit le ministère de Saoudi, c'est à notre tour, nous notamment mon hôpital, on a fait le calme, magistrat, tout ce qui est là. C'est la remission des masques aux responsables et maximum des agents de sécurité au niveau du port. Nous sommes dans le début d'une deuxième phase du projet. Alors nous avons décidé de commencer par les engins de sécurité, puis à bord des navires. Et les bords de navires, nous avons été à bord du navire au port de Puissau, la tripulation a refusé de prendre des masques, puis comme des t-shirts, alléguant qu'ils sont munis de tout le matériel de sécurité contre le COVID-19. Alors, nous avons continué notre campagne, notre distribution au niveau des zones portuaires. Ok, bien merci. Tout le monde ici, nous avons un masque. Nous devons faire un mot ou alcool. Nous devons faire un mot. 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 Nous devons et junto de nos compañeros. No usamos masca siempre. No desinfectamos con álcool gel. No lavamos con agua de fiber con sabón. Así, no nos salvamos la cabeza para poder criar Christmas Day. Seguimos de su nero. Es todo para defender nuestra saúde. No vivimos, no vivimos, no hermos, no vivimos. Porque la nunca que nos saís sin masca. Nous avons tout le monde de l'équipe pour le manier. Nous sommes à ça aussi, du Cajamain. Triste. 43.
Comment ça coûte aller? Wadi, Adi. Cache aller. Ok. Tunga. Abo que responsable de beaucoup d'années. Moi, t'as matériel, vu comme petit. T'as comment? Maman, non, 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 service de docker, le responsable de groupe, de trois groupes de docker en Guinée-Bissau. La remise des masques et autres. Donc, on est en phase de distribution des masques. Service de pilotage. Service de pilotage et des maritimes du port de Bissau. Du port de Bissau. Ok. Responsable. Total de 38. 15. 90 que dice la señora, va a perder la voz un matín track. Yo. Ok, pendant que je vous parle de l'Elchivia, vous savez, qui est bayon là? Il a fonctionné dans la plénitude. Mais il y a un DS qui a fonctionné. Non, mais c'est pas pour le commandant comme du commandant, pas pour le bon maximum, parce que ça continue à fonctionner pas bien. Embarque de Guintele, permet à quelqu'un de pas escrire pas embarque, pas là-bas. Pas là-bas, il y a des enfants et pas embarque.
Así que como la noticia, que 5 litros, más 5 sabón. Para poder ayudar aquí, escúchame. Que Bayón puede funcionar. Está en zonas que no vaya a Bayón, tú no puedes votar. Que Bayón, tú no puedes, no es puerto, zona portuaria, tú no puedes Bayón. Pero no vaya como, es más trabajar. Es más funcionar. Son el último mes que no vaya como, es que no es fácil. Tem microfone que não dá para ler, microfone dá para ler, microfone. Que para botar cargação para gravar, são só que não grava assim. Para botar pulo e botar papia. Que ele é na ajuda a voz, é na ajuda a voz, para qualquer alguém que não chega ali, ele leva um bom nome. Para ver, ali não só não é que ajuda um outro. A população não ajuda um, a boa não ajuda eles. Para ver, se a mensagem passa, é o nome de Porto, e vai longe, para ver, até, não faz o primeiro balanço, é Porto. E enganha tudo em Porto. É que nome que você vai para baixo. Mas vai continuar sempre. Para baixo subir na própria. Ainda é jovem. Jovem que comandante ali. Jovem para definir companheiro. Não definir outro. Não põe um outro de máscara. Não põe máscara. Lá já não na talha de doença. Não lava a mão com sabão e melhor. Ok. Toma. Para conta de coisa. Le chivre est savon. Ok. Obrigado. Que tipo foi na carregada? Que legal, mano. Jesus, vamos trabalhar. Cara, esse que eles ficam aqui de agora. Esse é o que eu vou dizer. Esse é o que eu vou dizer. ¿Cuánto cuesta el libro? ¿Más que la más? 45 y más. Mas tem que ir para chegar para allá. La remission des masques dans le port, le service des contrôleurs, des conférences,
en ce moment-ci en train de faire la révision des matchs. Son l'équipe très dangereuse que nous voyons que dans le port, il est nécessaire de les faire une remise des matchs. Donc, selon la gravité du secteur maritime et selon la liste que vous avez, votre schéma que vous verrez, chaque service a est important de prendre des masques pour se protéger. Le Covid, c'est seulement se protéger. Avec des masques, lavant des mains, du savon, ça peut nous mener à détruire ce virus. Ok. Et comment tu il m'a dit allez, protection. Allez, protection, t'en mets à vous. Le service de migration du port, nous sommes en train de faire la remise du savon, de l'eau de Javel, bien comme le bidon pour de l'eau imbibée de l'eau de Javel pour laver les mains, toujours pour défendre cette pandémie qui a envahi tous les pays. Donc nous sommes en mission de distribution des équipements, des matériels à tous les services du port, vu que le port est une zone très dangereuse pour le Covid, dû au froid, son système d'être. Donc nous sommes dans le service des migrations des ports. Nous sommes au port. Nous sommes au port d'embarcation des pirogues. Nous sommes en train de faire une remission des bassines pour le lavage des mains pour enfin éviter la contamination du coronavirus. Ok, et notre solution, notre remission dans ce port. Hier, on a déjà remis des masques, le javel, le savon. Aujourd'hui, sont les bassines pour de l'eau.
pour le lavage des mains dans le port. Senhora, vai tomar cuidado. Tá bom. Thank you.
Thank you.
Tant
Vado la vinto, vado la vinto, vado la vinto.
Voilà. Voilà, il va. Voilà. Zenório, como é que é na Bahia assim? E na Bahia? Na Bahia. E para? E para? Não foi um pedido, não sei. E qual é e para? E na fila? E para eu? E no balanço da noite? Mas é, mas é. E para? E eu, tenho que ir na fila. Qual é o problema? Qual é? Bom dia. Sim, senhor Estado Regional. Vamos ali. O outro 20, tipo de ligar a fazer. Ligar a fazer a TTNA, a CIS, a informação, tudo o que nós estamos na investigação. Falar tudo de um tema no campo. Thank you.
Il est à côté de l'hôtel. Non so, va bene, va bene, non è persona? È lì, non devo dire altro. Non è che l'area è lì. No. L'area è sì, l'area è lì. Non è che... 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 Calma? Janela, noite a ele a porta, entrada, canaquém.
Ese mensaje lanzado en el cuadro de proyectos de esta situación sobre pandemia causada por coronavirus, financiado por parceiros de ONG Aeromar, amigos e irmãos do Homem do Mar, terceiro ITF na Londres, e que estão a implementar para Aeromar na Guiné-Bissau, particularmente na zona marítima e portuária, com supervisão de IMP, que está coordenando o setor marítimo através de toda a sede de regatia marítima. Torna lá na caixa. Eu falei que é o comitê. Nós temos na fronteira mais forte, não? É na fronteira.
Hermano Barguero, tú le indicas a servir la puerta.
tout le public qui s'est vécu à nos terres. Qu'on a vu ce travail, notamment Cuidado. Quand on discute d'une politique du ministère de Saboudi, nous avons marqué, nous avons fait un bon concert. Nous avons bon, nous avons un bon concert. Nous avons un bon We are our neighbor. If you prepare the window, I have already prepared the door. There will not be space to enter. Dear fellow and trader, in the port health, the time of sickness that we are, defend the health, do not Yeah.
Assim, consumar. Vai, tô perto. Filma barco agora. Giusto, va conto. Formação e qualificação de marinheiros nacionais.
finanziere per l'ambasciata di Francia, la di Ciao. E 2009, Bueno Mar, e riabilitar, obra, e adquirir equipamentos para de marinheiros, ato financiado, Chico, para ser companheiro de parceiro, IDF, Susana Londres. 14 de janeiro a 14 de agosto de 2010, armados, promovidos, segundo a formação e qualificação de marinheiros nacionais, financiada pela Embaixada em França, na Guiné-Bissau. Agosto de 2011 a setembro de 2012, armados, correndo a ilha de Cipriano. Consciente de horticultura, de novidade, apoio à autonomização de mulheres para desenvolvimento local, combate à pobreza na setora rural, financiado com a parcela de França de Guiné-Bissau. Desde 8 a 23 de novembro de 2012, a convite IDF, secretário e senhor Eduardo, que participa num seminário de formação de visitantes da vida organizada com a Federação Internacional de Terra. Legal, our neighbor, if you prepare the window, I've already prepared the door. There will not be space to enter. Dear fellows and traders, in the port health, the time of sickness that we are, defend the health, do not the Oye, ¿cuál es el sensor? Que tenho delegado, Cabo Mar,
medical department. It's a disaster. Il principal sintoma e perigo que é COVID-19 por causa das vidas humanas. Para isso, como uma campanha de sensibilização da metade da população, moradores de zonas portuárias e utilizadores de quitador marítimo. Essa formação está sendo orientada para a gente de saúde. Concretamente, comissão que na terra pandemia na televisão. Neste momento de grande aflição no mundo, o setor marítimo torna mais vulnerável com condições climáticas que está durando a transmissão e propagação de vírus na metade da população. Zonas de temperaturas baixas, de tempo de chuva, e frio e grande tempo. De outro lado, fazia isolamento de zona insular e em termos de transporte. Onde marinheiro de assumar. Esse projeto não vai permitir, na verdade, a população. Adotar algumas medidas restritivas de prevenção em prática de higiene individual e coletiva. Uso de máscaras, distanciamento físico, lavar sempre mão, o sabão ou lixívia. Quando oh, me tira, deixa ver. Levar a cabo para cada vendedor do setor marítimo guineense, tanto marítimo nacional ou estrangeiro, que tem até barcos na costa de Guiné-Bissau. O projeto não vai atingir os enormes delegacias marítimas. Se não é escrito aqui, está na coisa assim, consul mar. Vai, jogo perto. Filme o barco agora. Teo. Tio, e giusto aí, Ona? E giusto, vamos contra. Parceiro, ITF, que está no nome
14 de janeiro a 14 de agosto de 2010, armados por um bebê, segundo a formação e qualificação de marinheiros nacionais, financiada pela embaixada em França, na Guiné-Bissau. Agosto de 2011 a setembro de 2012, armados correm na ilha de Guiné-Bissau. Consciente de horticultura, dinamidade, apoio à autonomização de mulheres para o desenvolvimento local, combate à pobreza na setor rural, financiado com a embaixada de França de Guiné-Bissau. De 18 a 23 de novembro de 2012, a convite do IDF, de secretário, de senhor Eduardo, que participa num seminário de formação de visitantes da vida organizada com a Federação Internacional de Terra. Assim, não há garantia, não saúde contra o coronavírus. Trabalhador do setor marítimo, não pensa na nossa saúde e no nosso futuro. Para não salvar a saúde e no companheiro, não se preocupe com nós. A vida é essa que eu mas eu nunca fui ver o bem. Não pode ser que eu vou ver. Não vou chamar. Era? Era ganho. Sim. Vamos apanhar o tudo, vamos apanhar o contrapé. É apanhar, materiais para proteger o meu carro. E para usar, e para aproveitar para botar. E para usar, ali que eu para proteger o coelho. Espaço. É isso. Olha o que toma. Finanças, nome, data. Eu não sabia de boa conta, eu queria ter. Eu vou entregar, eu queria ter. Eu vou entregar. Eu vou entregar. Por que não? Eu não lamento mais. Essa agora então é. Eu acabo de subir. Não me entregou aqui. Será bem-vindo, vai. Tanto estava precisando de uma casa também, já sei também, como foi bom. Até precisaria aqui os dois líderes para ir lá. Cuidado, mas já estava para pagar a renda, não vale a pena. Quando era pagar a renda, a renda como que eu pedi. E eu fiz mesmo. Essa baião, a fuiagem, é, o se ferro, o barro onde que água na caína, um bebe em Guajacau, o que água em Gita, ainda que bora para o fuiago. Tem, já na sala, missiva, missiva, né? Missiva, que por baixo da fuiagem, por fuiagem, não se fez, tá bom? Ok, essa é uma caixa, mas são 18 fundos. Está ali? Máscara, quantidade de máscara. 480, que está lá? Máscara. Ok. Pileiro, como foi ali? Marinheiros. Está ali? Quando? Pileiro, camisinha. Exatamente. Ok. Está ali, três cartas, está? Quatro cartas. Camisinha. Quatro. Quatro cartas. Quatro. Ok. Yes, está bom. Dez. Até cumprimento de novo. Sim, porque eu estou corta para cima. Corta para cima, cuide. A gente vai dar lá. O professor Pulta, para lá de grande. Aqui na tomada, ele vai aqui. Quem é padre? É Pulta, Pulta. É, Baião, é Pulta. Está, ok. Mas é sempre, não tem bem, é uma coisa ali. Volta a gente tomar. E vai dar. Vai ajudar no também. Okay. Stop. Come on, let's have it. Let's have it. Let's have it. Let's have it. Let's have it.
Função. Não, eu não gostaria.
Ok, pentru să ai efectul, nu am apărat cum sempre, nu am mai sempre o carte box, mă să vezi cum să spun o fintană. Da, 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 sempre în cartă, dar nu am zis cum a fost de bucă, dar nu am fost de bucă, dar nu am fost de bucă. Mai sempre, a mine, a fost de bucă, a fost de bucă, a fost de bucă, a Non volete, a me, forma l'intomacchia, è un po' di più.